Oi, tudo bem, pessoal? Hoje a nossa dica para ajudar vocês a melhorar a qualidade de vida em casa é sobre vazamentos, né, em banheiros, mais especificamente no box. Às vezes a gente refaz rejuntes, faz todo o trabalho e não vê resultado, que foi o que aconteceu aqui em casa. Aí eu me dei conta, né, conversando até com alguns hidráulicos, que essa parte aqui, ó, em volta do ralo, aqui por dentro, muitas vezes, foi feito um arremate muito ruim, né? E aí tem brechas onde a água infiltra e a gente nem nota. Então eu vou mostrar para vocês o que eu fiz aqui, né, para melhorar isso. E claro, lembrando, né, vamos secar bem antes de fazer o trabalho, de preferência até deixar um tempo para que seque bem, para ter um resultado positivo, tá? Então agora eu já estou aqui, né, já secou bem ali. Eu tenho um Vedaprem branco, né, que é uma boa forma de impermeabilização. Então eu uso aqui bem facilmente. Eu, na realidade, eu uso até com a própria luva. Eu vou pegando aqui e colocando o Vedaprem no entorno do ralo. Ó, vou tapando toda essa parte que envolve o ralo, que isso deve fazer com que, claro, se o vazamento for aqui, né, fique restaurado. Eu coloco bem até aqui na ponta, ó, bem aqui em volta também, para não dar chance que nada, nenhum buraquinho fique vazio, tá? Essa é a dica de hoje. Aqui em casa funcionou, tá? E o nosso objetivo com o canal sempre é fazer a nossa vida ficar melhor em casa, né? Com pequenas dicas e pequenos consertos, tornando o nosso dia a dia melhor. Se tu gostou aí, se você gostou, deixa o seu like e se inscreva no canal para ter a próxima dica.